relações públicas é uma atividade que tem muito a ver com essas tendências novas de gestão empresarial, de valorização dos funcionários, de qualidade total. As empresas estão percebendo hoje em dia que precisa de comunicação, precisa de maior integração. Então, eu acho que só tem a ficar mais forte e, como é exatamente o que eu quero, eu acho que vou me dar bem por estar fazendo aquilo que eu gosto. O que eu espero é realmente estar podendo entrar em contato com o público, com as pessoas e estar trabalhando no sentido de fazer a organização como um todo crescer. Estou pensando basicamente em atuar com recursos humanos, que é uma área que você tem muito mais contato com, vamos dizer, o público interno da empresa, com funcionários. A área que mais me interessa é a área de comunicação empresarial, comunicação organizacional, gerenciamento de crises, administração da comunicação. Eu espero desenvolver bem o meu trabalho, porque é uma profissão que me fascina, porque não há rotina, é sempre em permanente mudança. Isso me encanta na área das relações públicas. Eu espero ser feliz. A história sempre nos mostrou a necessidade e a importância do bom entendimento entre as pessoas. Talvez seja desse fato que tenha nascido a atividade de relações públicas, como um legítimo instrumento na busca de entendimento e compreensão entre os diversos públicos que circulam dentro ou ao redor de organizações e instituições. O tempo tem revelado muitas outras definições sobre a atividade de relações públicas. Algumas simples, como esta que a gente acabou de ver. Outras bastante controversas. O fato é que elas estão na boca de quem faz a atividade acontecer na prática. Eu cheguei a achar que relações públicas era uma arte, era uma técnica. Hoje eu diria que é um método de ação. A harmonização de expectativas, embora conflitantes. O Valentim Lorenzetti, que foi o fundador dessa empresa, costumava dizer que relações públicas é tudo aquilo que você faz bem para que terceiros falem bem da sua empresa, ou da sua entidade, ou da sua organização. A tradução feita do termo norte-americano para o Brasil circunscreve literalmente a atividade a uma área que não corresponde à realidade do termo, ou pelo menos da atividade exercida por todos os profissionais, por todas as empresas, por todos os empresários que se dedicam a essa área estratégica nas empresas, que é a representação corporativa, a comunicação empresarial, a assessoria de imprensa e outras conotações que, no Brasil, a cada dia vem ganhando corpo mais forte. Comunicação institucional, comunicação organizacional, comunicação corporativa, comunicação social, representação corporativa, assessoria de comunicação. Nome é o que não falta, mas afinal, será que existe uma nomenclatura mais correta? Olha, eu diria que relações públicas hoje, ela está incorporada dentro de um objetivo maior, né, que seria a comunicação empresarial. Relações públicas não é comunicação. Relações públicas é estratégia de harmonização dessas expectativas de segmentos de públicos e da empresa. Na discussão se o correto é relações públicas ou comunicação empresarial ou relações com públicos ou o que seja, para mim é um pouco aquela discussão bizantina de quantos anjos são capazes de dançar na ponta de uma agulha, tá certo? O que interessa, na realidade, é o conceito daquilo que você está fazendo. E tanto faz se você vai chamar isso de relações públicas, ou endomarketing, ou marketing social, ou business to business, porque cada ano surge uma expressão que entra em moda. Organização de eventos, assessoria de imprensa, comunicação interna, campanhas institucionais, relações governamentais,
relações com os acionistas, pesquisa de mercado. Pois é, definições à parte, Dona Relações Públicas também está presente em um sem número de técnicas e atividades. A gente podia ficar discorrendo sobre cada uma delas durante horas a fio. Mas melhor do que falar, bem, fomos ao mercado e levantamos 4 histórias de sucesso em relações públicas. Olha só. Embora tenha sido escolhida por 2 vezes, em 96 e 98, como empresa de comunicação do ano, título concedido por uma das mais respeitadas associações do setor, a ABERJ, a Brasmotor ainda está longe de concorrer em visibilidade com as marcas de seus produtos. Por outro lado, quando se trata de comunicação interna, o grupo já se transformou em benchmark de mercado. E o que é mais incrível nesses tempos onde quase tudo parece pertencer ao mundo digital, a comunicação nas empresas Brasmotor é baseada muito mais nas pessoas do que na tecnologia. Das diferentes variáveis que compõem o nosso negócio e da indústria de um modo geral, a comunicação assume um papel estratégico, ou seja, toda decisão a respeito dos nossos negócios comporta uma variável comunicação. A comunicação interna, ela se serve de um leque de ferramentas e de produtos, né? Que são comuns a todas, a maioria das empresas pelo menos, né? São produtos que a gente chama de produtos de prateleira, né? Você tem as publicações internas, você tem quadros de aviso, você tem mídias eletrônicas hoje, você tem também o que eu considero que vai ser a mídia do futuro, por mais paradoxal que pareça, que é a comunicação verbal, a comunicação face a face. O poder da comunicação face a face, o poder da comunicação verbal, sobretudo naquela que acontece entre chefe e subordinado, ela é poderosíssima. Nosso grande empenho tem sido formar as nossas lideranças, instrumentalizar os nossos gestores para que eles sejam mais eficientes nas comunicações verbais. Os instrumentos de mensuração de comunicação não são diferentes dos instrumentos de mensuração, por exemplo, do marketing. Nós, no Grupo Brasmotor, utilizamos amplamente pesquisas de opinião, pesquisas de satisfação e pesquisas de feedback. Estabilidade de emprego, parque industrial sucateado, estrutura inchada, baixíssima produtividade. Este era o quadro encontrado pelos novos acionistas da Cosipa em seu leilão de privatização em 1993. Os anos foram se passando e a mentalidade de empresa pública foi aos poucos sendo substituída pelo espírito rejuvenescedor da iniciativa privada. A comunicação tem o poder de desenvolver o negócio da empresa, posicionando corretamente a marca da empresa, fazendo um relacionamento eficaz com os seus diversos integrantes, sejam eles os colaboradores, os funcionários, os acionistas, os investidores, os clientes, os fornecedores, autoridades, enfim. Sem comunicação, eu acho que uma empresa para. Que eu não acredito em outra ferramenta capaz de fazer a transformação cultural que uma empresa privatizada tem que passar, que é sair da esfera estatal e partir para a esfera privada, sem comunicação bem feita e adequada. Sem isso, eu não acredito. Pode até acontecer, mas vai levar muito mais tempo, vai custar muito mais caro e não vai trazer tanto retorno. Não dá para desenvolver um ambiente de comunicação total só com profissionais trabalhando estanques dentro de um aquário, vamos chamar assim, que seria a área de comunicação. Não, nós precisamos tanto tirar esse profissional de dentro daquela sala, de dentro da redação, e levá-los até as pontas, até o chão da fábrica, como trazer as pessoas do chão da fábrica para participar desses programas, né? Então, eu acredito que a própria participação hoje, natural, espontânea, dessas pessoas, é um indicador de que esse ambiente de comunicação total está favorecendo o florescimento de novas ideias, oxigenando o ambiente dentro da Cosipa,
promovendo, portanto, o desenvolvimento da empresa globalmente. Duas das maiores indústrias automobilísticas do mundo resolvem se unir para formar uma nova empresa. Estamos falando da Autolatina, associação que durou 7 anos e só valeu para o fechado mercado automobilístico brasileiro. O Brasil mudou e a associação naufragou. E agora, como tratar o assunto com o mercado? É o que fomos conferir com o vice-presidente de assuntos corporativos da Volkswagen e responsável, na época, pela comunicação da Autolatina. A Ford sempre teve uma força, no caso das peruas, nas peruas de duas portas, que era Belina na época. A Volkswagen, ao contrário, tinha como produto forte na área de perua a Quantum, que era quatro portas. Quando as duas empresas se juntaram e fizeram, em cima de uma mesma plataforma, duas peruas, decidiu-se que a Volkswagen deveria continuar com a perua quatro portas e a Ford com a perua duas portas. Quando houve a abertura de mercado e você começou a importar, evidente que a Ford ia querer importar dos Estados Unidos peruas quatro portas, até porque não tinha perua duas portas lá. E a Volkswagen, eventualmente, poderia querer importar uma perua duas portas. Essa política que levou a fusão das duas empresas foi exatamente a política que levou à separação. Elas tinham que competir no mercado aberto, no mercado aí realmente competitivo. E no mercado competitivo, ao contrário do que dizem os burocratas do governo, não existe cartel, existe guerra. E aí, dentro da guerra, você não tem amigo. O plano de separação não foi muito complicado. Na verdade, o que nós fizemos foi, aos poucos, divulgar algumas informações que levavam, ou faziam, você perceber claramente, o leitor e a opinião pública perceber claramente que seria inevitável que acontecesse qualquer coisa parecida com isso, com essa separação. Portanto, quando a separação se efetivou, foi mais um problema de você ter uma coordenação, eu diria, operacional. Qualidade total, novos métodos de gestão, novas tecnologias, tudo isso e muito mais emitem ao profissional de relações públicas um sinal muito relevante de que o mercado está cada vez mais exigente. Os diversos públicos que orbitam no universo das empresas e das instituições estão com renovado poder político. Esse fato está exigindo mais do profissional de RP, no sentido de se criar novas estratégias de comunicação. Mais do que isso, porém, o mercado está exigindo um profissional que seja capaz de se superar a cada dia, que consiga unir sua especialidade em comunicação à busca pela absorção contínua das generalidades. Eu acho muito importante também de que a pessoa seja uma pessoa que se abra facilmente, goste de falar, goste de discutir e saiba principalmente ouvir. Esse é o grande segredo da nossa profissão, é saber ouvir. Ele tem que ter uma formação generalista, conhecer de tudo um pouco e ter uma visão muito abrangente do mundo e, especificamente, do seu país, do seu estado e do local onde ele mora, do seu município em particular. Não dá para ser especialista só em alguma coisa, só em evento, só em veículos de comunicação interna, só no relacionamento com a mídia, só na criação e planejamento de campanhas corporativas. Eu acredito que hoje o papel desses profissionais dentro de uma empresa é o papel de gestão da informação. Se o trabalhador que está na linha de produção, trabalhando com ferramenta, deve ser o mais versátil, o mais flexível possível, como é que se pode imaginar que você estabeleça para o profissional de informação que ele deva ser ou só relações públicas, ou só assessor de imprensa, ou um especialista em comunicação empresarial? Eu acho que ele é um pouco de tudo isso. Por que que isso tudo é tão importante? Porque nós lidamos o tempo todo com públicos, e públicos são gente. Ou você aprende a lidar com as pessoas, eu não estou falando especificamente de emoções ou de situações de conflito, ou que seja, também. Mas ou você aprende a lidar com as pessoas, a entender o ser humano, conhecer as ansiedades, os problemas, as necessidades desse ser humano, ou você nunca vai ser um bom profissional de relações públicas. Yeah, da, da, da. Yeah, da, da.
1914, o Brasil começa a receber as primeiras mensagens de uma era moderna que está para chegar. Santos Dumont já provou para toda a Europa que o mais pesado que o ar pode voar livremente pelos ares. São Paulo já poupa a força animal e liga a eletricidade em seus bondes. É a modernidade que avança, obrigando todos a assumir uma nova postura de comunicação. A Light, empresa canadense a operar os serviços de eletricidade e transporte coletivo elétrico em São Paulo, nos dá a primeira receita de um trabalho de relações públicas. A Light foi isolada desde 14 até 60, vamos assim dizer. E ela foi inovadora realmente na área de relações públicas para nós. Mas aí já não era mais deles a história, era do Ubirajara Martins, que dirigiu o departamento, que era uma grande cabeça. Pois é, as lembranças do professor Teobaldo, um dos profissionais que mais livros e trabalhos publicou sobre as atividades de relações públicas no Brasil, nos remetem a este passado glorioso, mas não tão distante, que revela algumas histórias curiosas e também de grandes desafios. Acompanhe alguns momentos marcantes desta trajetória. Naquela ocasião havia uma censura na imprensa por causa do regime de exceção, então não havia muito, vamos dizer assim, aquela obrigação das empresas, principalmente as internacionais, de se manifestarem. Né? Eram muito pouco cobradas da imprensa na época. Quando você vive um momento de exceção, como nós vivemos neste país, em que os governos eram governos de força, não há grande interesse em se ter um relacionamento harmonioso, porque o relacionamento é de força, é imposto de cima para baixo. Não há grande interesse de compreensão e de harmonização, porque ou obedece ou vai preso. E a criação no primeiro curso foi no dia 16 de junho de 1966, quando o decreto estadual 46.419 criou a Escola de Comunicações Culturais da Universidade de São Paulo. E enquanto a Escola de Comunicações Culturais adotava a atual denominação de Escola de Comunicações e Artes, a conhecida ECA, o mercado começava a ser cultivado pelos primeiros profissionais formados, impulsionando o movimento de relações públicas para fora das fronteiras acadêmicas. Naquela época, em função do milagre brasileiro, quer dizer, as agências de publicidade faziam de tudo. Faziam publicidade, pesquisa, relações públicas, promoção de vendas e o que mais pintasse. E quando acabou o milagre brasileiro, lá para os 73, 74, elas chegaram à conclusão que o negócio delas era fazer publicidade mesmo. E que tudo aquilo que elas acabavam apresentando para o cliente como um full service podia ser muito interessante, mas era uma estrutura muito pesada para uma empresa só tocar. Então eles começaram a propor para todos esses departamentos que esses departamentos se transformassem em empresas autônomas e continuassem prestando serviço. Se você for pegar lá na década de 70, de material importado que era traduzido para o Brasil, eles diziam assim, né, que os interesses do público devem estar acima dos interesses de dirigentes de organizações. Isso não era assimilado no Brasil. E hoje, eu creio que isso hoje fica cada vez mais claro, até para a própria existência do negócio. Com uma história que em breve estará batendo a marca dos 100 anos, a atividade de relações públicas no Brasil já coleciona grandes casos. Não há como, por exemplo, deixar de citar a empresa que primeiro colocou os seus ouvidos de maneira organizada e sistêmica, como reza a cartilha de RP, à disposição dos consumidores. O Brasil ainda não havia se recuperado da festa pela conquista de seu primeiro campeonato mundial de futebol
E lá estava ela, já buscando tratar seus consumidores como cidadãos. Algo absolutamente impensável na economia fechada do Brasil nos anos 60. Mas não para a Nestlé. Já em 1960, se inaugurou o Centro de Economia Doméstica Nestlé. Naquele momento, já se tinha como objetivo responder às cartas que os consumidores já endereçavam naquela época para a empresa. Em 78, houve a inauguração da primeira Casa do Consumidor, já o desenvolvimento de um conceito, né, a Casa do Consumidor. Em 83, nós inauguramos o sistema de toll-free. E aí sim, falando diretamente, pessoalmente, com os consumidores pelo telefone. Além de ouvir os consumidores, né, e trazer para dentro da empresa as informações que são colhidas, que é uma fonte riquíssima de informação, até para tomadas de decisões, né, a gente também tem o desenvolvimento, a cozinha experimental, com o desenvolvimento de novos produtos e, claro, de receitas, que desde o início. E essas receitas são depois disponibilizadas, também uma atividade que a gente desenvolve aqui, que é a produção de folhetos, de fascículos, de livros e até de vídeos. A gente tem recebido mais de 30 mil cartas mês, 10 mil telefonemas, e a maior parte desses contatos são para solicitar receitas, informações de produtos. Quer dizer, a mínima parte é para a gente ouvir alguma reclamação. A empresa leva tão a sério esse feedback que a gente obtém do consumidor e nós informamos e trazemos para dentro da empresa, que algumas modificações são feitas em produto. Enquanto a Nestlé se fortalecia como um verdadeiro e poderoso benchmark na área de atendimento ao consumidor, uma nova estrela despontava no horizonte. Só que desta vez, vinda de um segmento onde, até então, o que prevalecia ainda era a conhecida lei do silêncio. Implementado em 1984, aquele que era para ser um instrumento de planejamento e organização das atividades de comunicação, acabou se transformando ele, o próprio plano, no maior alavancador da imagem da empresa. Estamos falando do plano de comunicação social da Rode, é claro. Já havia uma percepção nossa de que nesse processo de democratização, o Brasil não ia ser diferente dos países mais avançados, onde a concorrência seguramente é muito forte, a opinião pública tem um peso extraordinário, os consumidores têm uma importância fundamental para as empresas. Então, a ideia foi exatamente de, dentro desse novo contexto que estaria por chegar, vamos dizer assim, que a empresa deveria se preparar para isso. E foi aí que talvez residiu uma percepção nossa, minha, do pessoal que trabalhou conosco, de realmente fazer enxergar um pouco o que ia ocorrer para frente e a gente montar uma estrutura de comunicação visando esse novo futuro. Estaria por vir. Nós, obviamente, fizemos uma pesquisa que nos deu como que era a percepção da Rode, apesar de ser uma empresa já com muitos anos de Brasil, qual era a percepção que se tinha sobre a Rode junto à opinião pública. Então, com base nos resultados dessa pesquisa, é que nós realmente finalizamos esse nosso plano de comunicação. Não tenho a pretensão de dizer que nós tínhamos alguma fórmula mágica, alguma estratégia muito diferente daquilo que já se conhece no campo da comunicação. Mas talvez o mérito desse plano foi de ter dado uma ordenada em tudo aquilo que até então se falava sobre comunicação empresarial. O cliente, em última palavra, é quem decide o futuro de determinada empresa, porque sem ele a empresa não sobrevive. Então, nós queríamos, a todo custo, termos os nossos clientes, os nossos consumidores muito bem informados e satisfeitos com aquilo que eles adquiriam da nossa empresa. Para
atender a este cliente sedento por se manifestar, o plano estabelecido por Nori também previa a criação de uma área de ombudsman. Outro fato inovador na década de 80. Provavelmente tão inovador quanto a criação, quase 10 anos mais tarde, da mesma atividade no grupo Pão de Açúcar. Só que no caso da rede de supermercados, o resultado foi ainda mais barulhento. Ou você vai dizer que nunca viu este rosto. Este grupo era muito grande, era muito forte, cresceu muito. E, de repente, no dizer do próprio fundador, do filho do fundador, que é o Abílio Diniz, no dizer dele mesmo, de repente eles ficaram arrogantes, pretensiosos e passaram a administrar mal os relacionamentos. Eles, então, resolveram que eles queriam voltar a ter um relacionamento muito mais estreito, dinâmico, rápido, com dois dos públicos preferenciais, o cliente final e o funcionário. Porque queriam, primeiro, um rosto, um nome, uma voz, alguém que fosse real e não apenas um saque, que é um número de telefone e você não sabe com quem está falando. Dois, eles queriam alguém que realmente representasse o cliente dentro da empresa. E aí é que se definiram pelo ombudsman. Eu somo até hoje, em 5 anos, ao redor de 35 mil queixas, das quais eu tenho ao redor de 41% de clientes que na segunda chamada se declararam encantados. E quase chegando a 99% satisfeitos. E hoje, 5 anos depois, já há um número enorme de funcionários que foram inoculados, né, com este germe do bom relacionamento. A extrema competitividade entre as empresas e a globalização da economia estão criando aquele que talvez seja o mais importante momento das relações públicas desde os bons tempos da Light, no início do século. Dentro deste novo quadro, quais são as tendências que deverão nortear o futuro da área de relações públicas, ou, se você preferir, comunicação empresarial, neste novo cenário competitivo? Se você observar o entorno competitivo que a gente vive hoje, a imagem que a empresa desfruta é um diferencial. E quem vai, uma das partes, né, que vai estar trabalhando nessa imagem, é a comunicação empresarial. Quem não diz o que é, permite que pensem aquilo que não é. Portanto, a absoluta necessidade, e mais do que a necessidade, a comunicação hoje é a área estratégica de resultados de uma empresa internacionalizada. Na guerra do cruzar do século agora, seguramente o diferencial das empresas vai se apresentar pelo caminho da comunicação empresarial. A comunicação do futuro será uma comunicação segmentada de massa. O que significa isso? Significa que nós estaremos falando para uma diversidade enorme de públicos, utilizando-nos para isso de uma também um sem número de ferramentas e de veículos. Eu acho que o futuro é brilhante para quem queira fazer bem a profissão. É inaceitável que as nossas entidades de classe, que as entidades de classe que regulamentam os nossos setores de atuação, permaneçam fechados dentro do seu corporativismo, que certamente contraria toda essa a lógica desse mercado, a lógica do futuro. A única coisa que você não pode perder nunca na atividade de relações públicas é o entusiasmo por aquilo que você está fazendo. Você vai ouvir durante a tua vida profissional inteira que essa profissão já acabou, que ela está fadada ao desaparecimento, ou que ela já terminou, que o negócio agora é endomarketing, ou comunicação empresarial, ou business to business, ou o que quer que seja. Se você tiver confiança no teu trabalho, na tua formação, tiver uma visão abrangente, uma formação cultural ampla, e isso é você que tem que ir em busca de tudo isso, você sempre vai estar trilhando o caminho correto.
leiam muito. Leiam o máximo que vocês puderem. Jornais, livros, especialmente livros. Leiam os clássicos, as pessoas parecem que estão perdendo o prazer da leitura. Façam com que essa leitura seja muito intensa na vida de vocês. Procurem se formar, leiam sobre tudo, assistam programas de televisão, assistam noticiário, vejam cinema. Procurem fazer com que a cabeça de vocês seja a mais aberta possível. Tenham o máximo possível de informações e nunca se fechem a nada de novo que apareça na frente. Se você tem um sonho, persiga. Corra atrás do seu sonho, não desista dele. Aceite todos os percalços da vida, mas persista. Faça como o Dom Quixote. Vá atrás do seu sonho e conquiste. Agora, se prepare para conquistar. Se você não estudar, se você permanentemente não mantiver a sua curiosidade, o desejo de aprender, também não adianta ser persistente. E muito boa sorte. Claro que eu só poderia sugerir que façam relações públicas, mas com consciência, não por moda. A moda passa. E ouve um pouco menos esse bando de palpiteiro, como eu, por exemplo, que já está fazendo a sua parte e que pode servir ou de exemplo positivo ou de exemplo negativo, mas simplesmente como uma referência para você seguir o seu próprio caminho. O essencial na nossa atividade é que a cada dia a gente tem que estar descobrindo novos caminhos e caminhos próprios para resolver os problemas de sempre.